Sempre me perguntei, por que será que os meus vizinhos nunca saem de casa? São esquisitos, os nossos vizinhos. Filhos, é melhor não lhes falarmos. Como podem não sair de casa nem para trabalhar? Só se forem vampiros. Ou fantasmas. Mas afinal, eles andam na nossa escola. Viemos visitar os nossos amigos, os filhos. Queres provar o nosso sumo de groselha? Nunca viram os meus vizinhos cheios de casa, porque havia uma outra porta nas traseiras, invisível para mim, que os observara sempre do mesmo ângulo da janela da minha casa.